Olá, tudo bem com vocês? Eu sou a Prof. Elisângela aqui do Educa Kids e hoje estou aqui para dar mais uma aula para vocês. Bora lá saber? Mas antes disso, fique ligadinho. Se você ainda não é inscrito no nosso canal, se inscreva no nosso canal que você irá me ajudar muito. Curta e compartilhe esse vídeo também. Hoje a nossa aula iremos falar sobre a letrinha C. E aí, você já viu essa letrinha por aí? Você conhece essa letrinha? E você sabe qual que é o som dessa letrinha C? O som da letrinha C, ela tem dois sonzinhos. O primeiro som é K. Olha, qual que é o som? K. Vamos treinar? O som da letrinha C é K. O C com A, nós formamos K de cavalo. O C com O, nós formamos K, O de coelho. E o C com U, nós formamos K, U de cutia. E o outro som da letrinha C é S. Quando nós colocamos o C com E, formamos C de cebola. E o C com a letrinha I, formamos I de cinema. Vamos lá treinar novamente? A letrinha C com A, formamos K. E a letrinha C com O? O, Có. E a letrinha C com U, Cu. Então, não se esqueça, galerinha, o sonzinho da letrinha C é sai assim, ó, um ventinho de dentro da boquinha para fora, de dentro da garganta, ó. Ok? Se você gostou dessa aula, fique ligadinho que logo, logo teremos mais aulinhas para vocês. Então, bora e tchau, tchau e até a próxima aula.